Fala galera, então esse aqui vai ser o primeiro vídeo do canal e a gente vai estar trazendo o Roblox. Vai ser 99 noites e a gente vai estar jogando essa play com meus dois amigos, o Léo e o Gami. Vamos começar, galera? Gami. Bora. Então galera, o objetivo desse vídeo vai ser estar fazendo o carnaval, o labirinto, né? Então já se inscreve, deixa o like, comenta e compartilha. E é isso. Bora começar jogando da chacina aqui nos coelhos? Galera, então, se o áudio ou o H aqui sair tudo ruim, me desculpa, é o primeiro vídeo no meu canal, então vai ser um pouquinho ruim. Ele ama fazer isso, tá, galera? Ignora, por favor. Não. Golem silencioso. E o Bloco, cara, tá jogando de corredor 2.6, mas ele não mostra o seu corrente de gelo. O Rafael, eu dei um predict nele. Ele tava vindo pra colocar no bagulho de chefe dele. Aí eu coloquei o mapa bem na hora. Ele bateu a cara e tomou o. Gente, só eu que tô pegando madeira nessa berração? Eu tô pegando comida. Ela é muito boa pra pegar uma madeira. Mas aqui embaixo. Leonardo. Você não falou nada. Rafael Lagadex. Mas não tanto, porque o Nas Brothers vai tirar ataques. Horas. Fui pra não chorar. Não, para, mano. Não pode mais falar fui para não chorar. Não, tô brincando. Daqui a pouco você continua. Fui para não chorar. Galera, por favor, ignora. Galera, o canal do Rafael é muito rígido. Não comentem nos comentários. Pule para não chorar. Ele vai te banir. Eu vou ficar silenciado. Quando for pra eu falar o nome de chorar. Pode falar. O mapa só tá nível 2. Vocês já estão procurando o carnaval. Ó, mano, o que o lobo da primeira criança tá fazendo aqui? Tá. Então, galera, eu vou estar fazendo várias sopinhas. Nossa, a fogueira tá aquele número lá, cara. Tá, a fogueira tá nível 2 e tá 60. Alguém tá trazendo carvão? Não. Léo? Léo? Ô, Léo, pode falar, mano. Bora solar a primeira criança. Vem todo mundo. Vem todo mundo no Botafogo. Eita, acabou rápido. Não esperava. Gente, alguém tá trazendo alguma coisa pra fogueira? Não. Não. Ó.
Nossa, a fogueira vai de Vasco. O problema é que você só faz só pinte. É. Eu vou pegar madeira. Realmente, a play vai ser só ficar na fogueira nível 2. Nossa. Mano, só me fala uma coisa. Tá falando me processar. Pode falar, vai. Cala a boca. Ah, finalmente, que lordeza, Gami. Eu tava trolando vocês. Falou, nerdola. Ô, galera. O quê? Olá. Eles me chamam de nerdolas. Quer chamar eles? Não, senhora. Não, eu quero chamar. Galera, por favor, ignore isso. Ah, a galera que mais ignorem, gente, é extremamente importante. Não, senhora. Não é pra chorar. Repita comigo. Não, chora, não é pra chorar. Não pode chorar. Não pode chorar. Eu vou morrer demais. Eita, meu amigo, segura. Galera, se vocês quiserem, eu posso estar trazendo um vídeo amanhã jogando um evento. De pule para não chorar. Galera. Ele vai trazer de qualquer coisa. Ele vai trazer de qualquer jeito. Mesmo se vocês não gostarem, ele vai trazer de qualquer jeito. Por causa que sim, né? Por que você não fica quieto, mano? Eu não quero se falarem isso também. Tipo assim, eu vou ficar feliz. Mas se o Gami tá feliz jogando seu escritor... Galera, eu vou deixar o nome do canal do Gama pra vocês denunciar. Não, tô brincando. Mano, o canal... Eu tô falando a verdade. Clickbait. Eu tenho dois fogos selvagens. Alguém já achou o carnaval? Nossa, mano, cadê o carnaval? A segunda criança, ele só tem uma lança. Eu, tipo, caiu no log. O Gami é um betinho. Do nada, mano. Tipo, do nada. O Gami é um betinho. Do nada, só pra formar algo. Aí é formador ideal. Nossa, eu saí, mano. Tá, onde é que vocês estão? Um tá no lado da ponta do mapa e o outro tá na outra ponta. Caraca, mano, cadê o carnaval? Nossa, esse no nível 4. Eu vou upar. Mano, o Léo desligou. Não pegou. Que isso, Gami, mano? O cara é muito desumilde, velho. Meu Deus. Bando se pegando. Quem quer um saco bom? Eu. Pode dar pro Léo. Olha, para aí, mano. Eu já tenho um saco bom. Eu quero. Eu vou lá na primeira criança. Pode pra não chorar. Eu fiquei saindo e ligando a ligação. Eu quase saí de 19 noites. Nossa. Sopa, quero sopa. Espera, bandagem. Nossa, mano, os cara matam o lobo da primeira criança, mas não resgata a primeira criança, mano. Ué,
mais sopa pra... Rafael só saiu da ligação. Sem explicações. Não, eu apertei pra... O cara não consegue fazer a própria profissão dele. Eu tô com um monte de sopinha, só que eu não deixei. Gente, não dá pra fazer o carnaval inteiro. Por quê? Uma parte não dá. Nossa. Então nós vai ter que evoluir pra nível 5. Eu tô fazendo a comida em pessoa aqui. Mas é verdade, os lobos alfam em comida. Quem quiser comer do carnaval só tem isso. Eu vou conseguir 2 tickets pra vocês. Só por... E eu consigo o último. Mas o último não tem como. Não? Não, pelo menos eu tenho quantos bagulhinhos pra acertar? Ai, não Que é um compreendo. rifle de arma. Calma aí, tenta fazer esse daí. Galera, cheguei aqui. Você trouxe sopinha? Eu quero sopinha, necessito de sopinha. Tá, eu consegui 5. Eu trouxe 5. O Rafael, tipo, passou o código. Para Eu aí, tenho que bola. apelar. Tá, beleza, Eu mano, vou bola. ter que apelar. Eu vou ter Eu que... vou ter que apelar. Meu amigo... Pronto. Oxe, eu tinha conseguido o jogo roubão. Roubado. Beleza, mano, jogou roubão. Absurdo, começou tudo de novo. Absurdo. Nossa, marcamos 4. Negocinho de Betinha. Se eu conseguir esse, a gente já consegue todos os bilhetes. Ó, já Mas fiz é um. esse, Gami. É esse, o rifle de ar. Mano, o Rafa não consegue. Tá, que tem? Eu não consigo. Gente, Não sei como conseguir esse. reiniciar jogo? Como assim reiniciar jogo? O problema é que a gente não consegue jogar aqui porque tá lagadex. Não dá pra repetir, eu já marquei 6 pontos aqui. Gente, se eu e o Gami conseguir bugar na parede, talvez dê. Vai bugar aí. Galera, eu já tô subindo aqui em cima do negócio aqui. Que eu consegui esquecer o nome. Pronto. Ai, galera. O que será que aconteceu, cara? A geração só ficou bugada. Eu tô enxergando, mas eu não consigo pegar o time. Gente, vai nascer um servo aí. Eu vou colocar combustível pra ir pra fogueira pra... Né, pra aparecer. Será que tem como... Ah, não tem como bater a corrida. Tem como escalar esse bagulho aqui? Olha, eu não sei se eu tô vivo ou se eu tô morto. Porque, gente, eu tô com 0 de vida. Eu tenho um fuzil de ar. Eu vou matar o servo. É sério? É sério? Tomem cuidado. Fuzil a ar é muito forte. Eu tô... Não dá hit kill em um lobo. Ele dá 30 kill. Ô, gente, vocês deixam eu ficar vampirizado? Quê? Deixa eu ficar vampirizado se a gente conseguir o próximo ticket. Não, vai ser eu. Mano, o que que deu servo aqui? É, porque a gente não quer... Ó, a última vez você perdeu o bagulho, eu não consegui fazer a foto. Então dessa vez eu que vou ficar vampirizado. Ah, sacanagem. Eu tô gravando. O machado é mais rápido do que um fuzil. Faz muito sentido. Faz tanto sentido que o chefe não tá na base pra fornecer sopinha pro time. Tá lá, estando na maior
tranquilidade. Não posso Enquanto a gente tá se lascando aqui pra conseguir combustível, pra upar essa fogueira que nunca upa, que parece que não vai upar nunca. Concordo. Mano, eu tô tomando dano de nada. Eu consegui um bicho. Galera, eu tenho sopinha. Eita, puxa. Eu atraí o negócio. Esqueci o nome. Segura meu fuzil de ar. Vamos. Vamos, Lobinho. É o único fuzil que tem munição infinita. Vai, me dá comida, eu quero comida. Vai tomando. Mais uma. Só tem mais duas. Eu vou largar essa aberração aqui de jogo. Mano, deu um Nossa, a gente lagadão. não tem combustível o suficiente pra upar. Ah, se contasse aqui de basquete, eu fiz 4, cara. Vamos! Foi! Dá meu fuzil de ar. Obrigado, jogo. Toma, derrubei tudo. E aí, jogo, vai levantar de novo? Nós temos que pegar o ticket. Cadê o ticket? Cadê o ticket? Vamos reiniciar esse jogo? Nós vamos ter que fazer de novo por causa do jogo. Calma aí. É só reiniciar. Mas já reiniciou. Gami! Ai, cara, chato! Falta só esse, cara. Vamos. Ai, não quero saber de animação, chato. Eu não entrei no labirinto até agora, mano. Eu não quero saber de animação, não, jogo. Vamos pro labirinto? O jogo não quero, não. O Léo ali, mano. O Léo vai ficar vampirizado e depois eu fico vampirizado. Não entendi nada. Mas não tem como ficar dois vampirizados. Problema. Tá, eu já tô seguindo o Léo. Vou comer uma sopinha aqui. Última sopinha do inventário. Galera, e esse vídeo aqui vai ser um teste pra ver se vocês gostam. Um grupo misterioso tá torcendo contra o meu seu progresso e não quer te ajudar em nada e vai tentar te matar. Nossa, mano, lobo. Sério que... Meu Deus, dois lobos. Itens de vampiro? Gami, você me dá os seus itens de vampiro? Eu dou. Tá. Mas calma aí, pois um... Mas você me devolve? Você também me devolve o meu? Eu quero fazer vampirizados. Tá. Gami, se você conseguir a minha armadura, você me dá, por favor? A armadura vai ter que ficar pro Léo mesmo, porque não tem como dropar. Pô, mano. Armadura? O que veio? Eu ainda tô abrindo. Eita, mas que lobo, hein? Ah, mas tá de sacanagem. Mequetrefe veio no meio. Ai, tá O poxa. quê? O negócio aqui, bagulho lá. Esses bagulho de lançar. Nossa. Cadê aí? A lâmina. Ô, Gami, sumiu, tá? É sério, sumiu. Calma aí. Aqui. Ah, que break, cara. Tô. Obrigado. Simbora. Caraca, mano. Posso Ó, ficar com a foice? não. Não. Depois é eu. Depois é eu que vou ficar com a foice. Eu preciso tirar print. Por que vocês querem tanta foice? Eu preciso ficar vampirizado. Você tem que de qualquer jeito. Cadê o negócio? Mano, cadê o Léo, velho? Léo, você saiu? Eu tô voltando. Não, eu só tô voltando. Eu vou sair pra baixo.
Sério que eu fiquei solitário aqui? Ah, não. Tira a print aí, Léo. Eu? Eu sei que tá vampirizado. Consigo. Quê? Consigo tirar a print, mas eu não vou te mandar. Eu tiro, vai. Eu tiro pra mim. Isso daqui depois você me devolve. Aqui, ó. Valeu. Quem que tá com aquela lâmina lá? Eu. Tá. Olha, fica... Não, deixa eu ficar no meio aí. Beleza, sou mais bonito. Ah, eu que te dei o negócio, velho. Independente. Tô vampiroso. Com o chapéu mais bonito que tá aqui. Olha, eu até tenho isso. Quem tem isso? Consegui tirar print, agora tome. Vamos embora. Ai, eu tenho que derrotar. Eu posso derrotar os escutista? Eu quero derrotar os escutista. Vai ser Ela vai dar tanta foiçada na cara. Nem vem, Lobo. Oh, legal. Eu quero uma foice. Não, o que vem no seu baú é uma bosta, então que você fique com eu. Eu quero. Tô, Gabi, me dá a lâmina. Tipo, eu tenho. Ai, e aí, galera? Como vai? Hello. Isso, bate muito. Eu quero minha vida de. Obrigado, galera. Vida de volta. Galera, eu acho que eu vou terminar o vídeo. Reúne. Nossa, muito burro, cara. Ele não conseguiu cumprir a própria função dele. Tá, eu te vivo já, né, Gabi? No desumilde. Léo, vem aqui, mano. Me devolve o meu bagulho. Que Meu bagulho? tá aqui. Oxi. Tá, reúne aqui, galera. Não, eu quero em outro lugar. Tá, escolhe aí, Léo. Já que você quer, né? Já que você é vampirizado aí. Eu quero trepar no bagulho do banco. Não! Ai, lá vou. Ah, o Léo mata os Olha lobos pra nós. Olha que perigo. Olha o perigo se o Gami pegasse isso. Ia ser perigoso. Por quê? Porque tu só faz cagada. Isso foi feito pra matar, e o que tá errado? Meu amigo, eu que morro. Nossa! Aqui. Nossa, mano. Amanhã nós vai descer e acabar o vídeo. Absurdo, né? Por que não agora? Porque a gente tá numa posição meio, né? Você que tá numa posição ruim. Gami, desce Era aí. você ficar ali. Gami, desce. Lascou de vez. Tá, vou terminar o vídeo, tá? Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve, compartilha e comenta. E se vocês quiserem vídeo jogando o evento amanhã, comentem. E falou!